vou sair correndo e tu entra pra dentro da trap. E Fechou. não vai dar pra me sair, não. Entendeu? Da trap. Prazer. Satisfação, rapaziada. Seja bem-vindo ao vídeo. Agora vamos dar Bicha bonita, continuidade né? à nossa série Duo. Estamos nos preparando para domar uma coruja. Então é isso, Olha a rapaziada. Acompanhe o bichinha, vídeo. né? Porra! Ali dando uma rajada. Faz ela pertinho aqui, ó. Que eu sou Ah. mesmo. Acertei, foi você. Cadê a porta? Olha lá, ó. Ficou Ela presa tem lá. já? Peraí. Ela tá presa? Peraí. Ela tá presa Agora já? ela tá Ah, não. presa, ó. Tá não. Oi? Como é que ela Eu saiu? prometi que ela tava presa. Cadê? Traz ela de novo aí. Vem aqui, vem, vem. Vai, prende. Me prende mais ela. Aí, ó. Boa. Começar a acertar. Calma aí, sai daí. Atilou. Aí. Pera aí. Ó. Ela é bonita, hein? É. Pô, não tenho nem nada, nem flash, nem nada. Vai ganhar a roupa aqui pra mim, pior. Tomando seu botão da Comprei Kenai, Ó, fugiu, mano. Fugiu? Fugiu. Tá Por correndo. onde? Bem no. Entrada aqui, não Pega o foi? dragão ali, ó. Coloca em cima do dragão. Deixa eu ver. O que foi? Como é que nós vai pegar ele agora? Ajeita ela aí. Caraca, apareceu. Ah, não, tá aqui. Ah, tá O que vindo. foi? Ela fugiu. Ajeita. Ela ajeitou. Oh, ela É porque fugiu ficou muito nessa parte da espaço. frente, ó. Eu acho que tem muito espaço. É, tá com muito espaço. Eu passei aqui inteiro. Peraí. Miserável. Vou ajeitar. Rápido, que ela tá me atacando aqui. Aí, ela tá aí Deixa dentro entrar já. ali. Caraca, deixa me matar. Miserável. Ah, Tá boa. pelada, hein? Ela tá batendo o piteiro. Foi desde o meio que não foi, não. Do meio? Nem agora, nem lembro. Foi não, acho que não. Tá caiu aqui, ó. Ela bate, ela foge. Deixa eu ver se eu Dá consigo pra ficar não. entrar aí. Mudou aí já? Eu vou entrar, hein? Eu acho que eu botei. Eu botei. Eu tô precisando de roupa, um banho de frio. Oh, meu Deus, é difícil colocar ela aqui. Quero escapar não, Aí, ó, que é um se... level muito bom. É, mas agora o piteiro tá preso de verdade. Não, eu acho que ele vai aguentar. Né? Tirar 26 de vida só também, tá bom. Tá tirando só 6 de vida do piteiro, é? 26. 26. Oh, meu Deus. É só acertar ela. Dá a flash aí. Qual é? Tá... Ah, tá querendo fugir, ó. Vai. Tá com um negócio aí? E carne? Vou pegar carne de carneiro, né, É mesmo, mas aonde? velho? Tem que ir lá no Ragnarok. Não, aqui tem carneiro. Cismar porque tem tudo. Essa águia aqui, ó. Essa coruja não é do. Não é daqui, não. É do Ragnarok, ela. Ah, tá. Eu já vim bem na ravina. Derrubar ela que eu vou lá buscar. Que isso, não cai nunca. Vou lá com o dragão. Caio. Sabe? Uhum. Boa. De repente, é porque tu já queria ir pro mapa, só pra bora dar uma rotinha. Deu certinho. Nós tava precisando. Apareceu nossa frente, level alto. Aham, uhum, mas é sortudo demais. Vai dar carne? Vou dar carne nova. Assada. Coloca aí, vamos ver. Uhum. Aí, Ó! ó, domou. 209. Ei, tá te seguindo. Ah, não precisa de. Ah, não precisa de cela assim. Fechou. Guardar ela com rebola.
Top ela. Livro bom. É fêmea. Pegar aqui na carne de vó. Carne tá cara. Aqui, ó. Cheio um tanto de cara aqui, ó. Ó, 12. Ali, ó. Tô raidando aquela base que eu falei com você. Ah, claro. Ó, fleck aí, ó. Mas tá precisando de fleck. Fleckzinha boa. Vamos ver, tem três negros aqui, ó. Ó, mais uma flequezinha Eu pra nós. queria ali da gente preparar pra nós fazer com o último. É, eu vou dar ali no cofre aqui. Certeza que nesse cofre deve ter alguns itens. Bom. Vamos ver. Quase quebrando. Mais uma. Aí, quebrou. Vamos ver o que que tem aqui. Ah, vamos ver. Moss Shops. Admissão. Ó, fabricada. Que eu vou pegar também, né? Tô muito pesado. C4. Você chama, vou pegar também. 12. Ó, um Rex. Ah, level baixo. Inteiro, vou pegar que nós tá precisando. Gacha. Ih, mais armadura aqui, hein? Bom, deu bom. Só isso. Pega esse aqui também. Fechou. Ó, da Edom. Deu bom. Já tem um da Edom aqui. Deu bom. Vamos soltar ele aí pra nós. Cadê? Chama o boss pra chamar? É só clicar duas vezes? Como é que é? Cliquei. Eita, caralho. Oi, chamou. Chamou, fi. Vambora. Rafinha logo. Rafinha perto do Rex do Rex ficar. Ih, carai, cadê ele? Puta merda, tudo. Aí, achei. O quê? Que é isso? E o piteiro vai pegar. É, o piteiro vai agora. Piteiro vai lá morrer. Nossa. Cadê? Já subi já. Peraí. Nossa, tá uma bagunça. Calma, não vai crash não. Peraí. Vou chamar o Rui. Chamezei. Aí eu consegui sair. Aí você tá seguindo eu? Você tá tudo seguindo eu, essa porra? Não, não é bota pra seguir não. Foguei sem querer. Então vai, que eu vou ir também. Vagarinho. Tem batida médio? Eu tenho. Você tem alguma aí? Eu tenho. Então vambora. Ó, oh, cuidado, mano. Não, mano. Olha ali. Ô, mano, vai matar. Eita, porra. Pera aí. Ih, já morreu, ó lá. Já tá matando já, ué. Cuidado. Ó o boys ali, ó. Ah, vamos martigar ele. Chama esse pra cá, ó.
Deixando ih, vai morrer tudo, olha lá. Desgraça. Colocou isso no canto. Vai. Bota ele pra atacar o chefão lá, ó. Vamos comer eles já. Olha lá, ó. Ele já tá vindo. Ó. Tô travado. Aí, agora destravou. Martiga aí, Sban. Morreu uns 10 hectares. Ele morreu mesmo. Ah, morreu o teu. Vai morrer não. Vou tá aqui vivo. Tem no nick já foi. Martiga, Ban. Ah. Martiga. O bicho tá lá embaixo, como é que martiga? Tem um bicho que tá dando um K de dano. Ah, tá mais na metade. Ih, já tô. Botei nem poder pra gravar também, ó. Martiga, Ban, vamos conseguir. Dá um vídeo bom. Vamos conseguir. Ficou melhor porque eu botei o bicho pra descer ali a vala. Ah, vai. O Jim tá dando. Martiga. Bicho é brabo, é, mas não tem saúde não. Não aguenta não. Olha, um grama tech, ó. Ganhamos. Caraca. Repliqueto. Ó. Macaquinho, ó. Porra boa, agora eu gostei, meu. O Dino pô 40 leve. Certo, deixa eu ver esse aqui. Ó, o pô 57. Caramba. Bom, mais uns 40k de vida aqui. O Dino que mordeu por último. Ah, agora é um hackzinho OP, ó. Dá pra nós ir de novo. Bora de novo. Nós cura esses bichos e nós vamos. Foi fácil. Foi boa, foi não? Foi de boa. Rapaz, nós pensando que ia morrer, morreu, foi tudo caindo ali. Rapaziada, eu tô aqui no fim do vídeo, primeiramente para agradecer você por ter assistido até aqui. Aproveitando, já se inscreve no meu canal do Twitch, irei começar a fazer lives com mais frequência lá. Então não perca. Não esqueça de deixar seu like e sua inscrição, porque é muito importante para mim. Então esse foi o vídeo, obrigado quem assistiu até aqui e até a próxima.